está começando e você vem comigo aqui ao Teatro Mãe de Deus para acompanhar a entrega de certificações internacionais. E a irmã Rosa Maria vai nos falar da internacionalização do Colégio Mãe de Deus. Então, o Colégio Mãe de Deus, já há 5 anos, ele vem dando passos firmes para a internacionalização. Nós temos investido muito nos idiomas, tanto na língua alemã como inglês. Temos o espanhol, que é mais optativo, mas a Alemanha, nós temos uma parceria também, o colégio, já desde sua fundação, né, respira essa cultura da língua alemã. E a parceria com o Goethe-Instituto e as escolas Paschen faz com que a língua tenha um desenvolvimento melhor devido a todo o investimento que o próprio Goethe-Instituto tem feito na formação de material didático, na formação também continuada de nossos professores. E o que tem também contribuído muito são as bolsas que nós recebemos para nossos alunos. Os intercâmbios, né? Os intercâmbios que eles vão para a Alemanha. E neste ano nós tivemos uma aluna que tirou em primeiro lugar no seu trabalho, nível de Brasil, e ela ganhou um ano na Alemanha. Então ela vai ficar um ano lá. Também estamos com um aluno na Suíça, o Francisco, que pegou também uma escola alemã. Está um ano lá e ele retorna em julho para terminar o seu ensino médio. E tudo isso parceria com o Instituto Goethe? Esse é com o Instituto Goethe, mas também com outros. Por exemplo, o Francisco foi através do Rotterdam, né? No inglês, nós estamos já nos preparando para o próximo ano para intercâmbio, talvez na Inglaterra, Estados Unidos, estamos vendo, vamos ver com os pais. Também para reforçar o intercâmbio dos alunos para o exterior. Recebemos também, estamos com uma aluna da Costa Rica, a Emily, que está aqui conosco, e muito bem integrada, fazendo essa troca de cultura, e assim o colégio vai passos firmes para a internacionalização. O Colégio Mãe de Deus sempre teve uma tradição muito grande com a língua alemã, né? E isso se deu como um ponto de referência do colégio para quem quer aprender o alemão. E agora vocês colocando também o alemão no currículo, né? E essas parcerias que vocês fazem com o Instituto Goethe proporcionam ao aluno uma vivência muito maior, né? Você que é coordenadora do alemão, me conta um pouco sobre isso. Bom, é muito importante que sem a parceria nós não conseguiríamos fazer muita coisa. O colégio tem a parceria com o Ministério das Relações Exteriores da Alemanha, que apoia o nosso trabalho e está muito interessado em divulgar a cultura alemã e o ensino do idioma também. A propósito disso, existe já há 3 anos, o nosso colégio participa já pelo 3º ano consecutivo, da Semana da Língua Alemã. É uma outra proposta que é um convite que as embaixadas da Alemanha, da Áustria, da Suíça, da Bélgica e de Luxemburgo nos fazem para que nós divulguemos o ensino do idioma. E isso essa é uma comemoração mundial, essa Semana da Língua Alemã? Exatamente. Começa em 7 de abril e vai até o dia 15. Então, escolas, universidades, empresas, por exemplo, a Câmara de Comércio Brasil-Alemanha em São Paulo participa, empresas alemãs no Brasil promovem atividades que girem em torno do idioma e da cultura alemã. Por exemplo, exibição de filmes, apresentações de teatro, exibições de cartazes, documentários, debates. Então o Brasil todo começa já no próximo sábado e nós também com várias atrações aqui no colégio, abertas ao público, exposições de cartazes dos nossos alunos, exibição de filme, apresentação de coral. Então tudo isso é mais um presente que nós ganhamos por conta dessa parceria com o governo alemão. E hoje a certificação do alemão aqui. Exatamente. Hoje 70 alunos nossos, de 8º ano até a 3ª série do ensino médio, recebem a primeira certificação oficial. Nós já temos alunos com a 2ª. Esse grupinho de hoje vai receber o primeiro certificado. Que
Bom, parabéns para você, que já é tradição aí na língua alemã aqui no Colégio Mãe de Deus. Eu que agradeço, Paula. Obrigada. A Vânia é coordenadora do inglês aqui no Colégio Mãe de Deus. E ela nos fala de uma coisa muito interessante, que é a certificação que vai ser entregue hoje do inglês, do TOEFL e da Universidade de Cambridge, né? Que não é qualquer colégio que pode dar essa certificação, né? Então vocês são um colégio que preparam esse aluno para estes exames, que são exames super difíceis. Exatamente. Então nós temos a carga horária também, que privilegia aí a certificação. Nós temos a certificação já no quinto ano, no nono ano do Ensino Fundamental 2, que é do TOEFL. E que é uma preparação para aquele certificado que é aceito em todas as universidades, né? Mundialmente, né? Então, e no terceiro ano nós oferecemos também a certificação do Cambridge para todos os alunos. E assim, o aluno, ele é obrigado a fazer já o exame ou faz quem quer? Todos os alunos, né? Todos os alunos fazem. Nós convidamos, claro, mas todos os alunos estão dispostos a fazer mesmo, porque é uma vantagem, né? Isso já faz parte, então, do currículo, essa preparação. Interessante, porque antigamente, o que a gente conhece é que para você ter uma certificação dessa, você tem que ir para uma escola particular, fazer a carga horária toda, toda a preparação. Eu acho que é o primeiro colégio aqui em Londrina que prepara dentro do currículo e da carga horária do inglês, prepara o aluno para esse tipo de exame. Exatamente, porque o normal mesmo é nos centros de línguas, eles oferecem a certificação do centro de línguas. E daí eles precisam também ter essa validação aí do Cambridge ou então do TOEFL. Aqui no colégio nós oferecemos essa certificação, né? Então, e também o colégio recebeu também como fazer essa prova, aplicar a aplicação, centro de aplicação das provas de Cambridge também, devido ao desempenho de todos os alunos durante esses anos. É porque são poucas as escolas que podem aplicar, inclusive, os exames. Isso, e nós, atualmente, nós podemos aplicar também essas provas de Cambridge. Bom, então vocês têm aí um alto índice de aprovação desses exames, que são exames super difíceis, né? O TOEFL, como você falou, é um exame para a pessoa poder cursar a universidade, poder ingressar numa universidade até no high school nos Estados Unidos. Exatamente, é porque assim, as academias, os centros de línguas, eles oferecem a certificação da academia, uhum. Né? E na universidade lá fora, que qualquer curso ou então alguma empresa, eles vão precisar, eles vão exigir essa certificação que é oficial. Né? É uma certificação mundial. Né? Exatamente, no mundo todo. E hoje nós temos aí 109 alunos que receberão do TOEFL, né? O Cambridge nós entregamos na formatura em dezembro do terceiro ano. Então, só do TOEFL nós temos aí 109 alunos que receberão essa. Parabéns para vocês, parabéns para a coordenação do inglês do Colégio Mãe de Deus e ao Colégio Mãe de Deus também, que eu acho que não é todo mundo que sabe, que é uma escola credenciada para poder aplicar os exames do TOEFL e do Cambridge, que são exames muito difíceis. Além de poder aplicar, ele também prepara os alunos para todas essas provas. Parabéns para vocês todos e para mais uma inovação aí do Colégio Mãe de Deus rumo à modernidade e à internacionalização também do colégio. Parabéns. Muito obrigada.